JB, eu tô aqui na Terra Encantada, uma loja linda, multimarcas, infantil. Olha, realmente, no coraçãozinho aqui do Boqueirão, não tem quem não conheça. De tão pouquinho tempo de loja e a loja é super conhecida, né, Paula? E também, por quê? Porque tem uma fachada que realmente é muito diferente. O pessoal aqui na cidade não estava acostumado com esse tipo de fachada. Todo mundo até acha que é um buffet, né, Paula? É verdade. Todo mundo que entra aqui fala, ah, eu achava que era um buffet. Mas a gente realmente queria uma loja que encantasse as crianças, que fosse uma coisa assim, no mundo infantil, né? Onde a criança também pudesse entrar e brincar. Temos a parte do fundo, que é muito legal, onde a criança pode brincar. Aos sábados temos monitoras, né, que ficam brincando com as crianças. Então, assim, é um espaço que está bem legal. Eu tenho filhos pequenos, eu frequento aqui a loja da Paula e realmente é muito bacana esse espaço que ela tem. Quer dizer, você tem uma loja, quantas marcas que você tem aqui dentro? Olha, a gente trabalha com a Eric Kids, a 1+1, TH Bike, PUC, né? Temos livros, Melissas, também trabalhamos com a Lali, né? Entre outras. Por isso que já tem uma clientela aqui formada, né? Então tá muito gostoso. A gente entra aqui e a gente sabe realmente que a gente que está entrando no mundo deles, né? Não eles que estão vindo para nós, como acontece nas lojas normais, né, Paulo? Exatamente. Essa era a proposta mesmo, era isso que eu queria. Que as crianças se sentissem no ambiente delas, né? E ainda nós temos ao sábado, todo sábado nós temos um bolinho para receber os clientes, né? Que vêm aqui comprar. Sara, que está aqui prestando uma assessoria aqui para a Paula, porque afinal são tantos anos, né, nesse mercado, né, Ju, que você realmente está aí encaminhando a Paula de como é que funciona o mercado em Santos, que é um mercado diferenciado. A gente sabe que Santos não é diferente de São Paulo, é diferente, a Paula não é de Santos, quer dizer, ela tem que conhecer como é que funciona aqui, né, o comércio. E você está prestando essa assessoria para ela aqui. O que você está sentindo da resposta do santista? Eles estão gostando da Terra Encantada? O que você está achando? Então, Pri, como a Paula falou, realmente é um conceito bem diferenciado assim para a cidade. Esse espaço, a gente está na rua, uma casa bem bacana, a gente tem um estacionamento no local. E trabalhar com criança é tudo de bom, né? E a Paula conseguiu trazer algumas marcas também que pra gente, pra Santos, você não consegue encontrar, no caso, as peças da Ering Kids. É um diferencial nosso. Isso você encontra aqui. E toda essa linha da 1+1, que são os vestidos de festas, as melissas, os livros. Então é uma loja bem bacana mesmo. Sabe o que eu achei um barato? Os catálogos infantis que eu tava vendo, da 1+1 ali, muito bem feito. Parece um catálogo de roupa de adulto, né? De moda de adulto. Com certeza. E o que é legal também, Pri, aqui, a gente sempre tá fazendo alguma coisa assim, em termos de chamar as crianças, a gente faz uma sessão de fotos, é uma tarde de brincadeiras aqui, com as monitoras. Agora em janeiro a gente vai começar com umas oficinas também. Então é todo esse diferencial, né?